António Saraiva receia que se o PS for governo, o Bloco de Esquerda e o PCP venham a causar instabilidade. O presidente da CIP diz que é fundamental saber se os dois partidos vão dar apoio parlamentar aos socialistas até ao final da legislatura e se haverá condições para implementar reformas na economia nacional. Conseguir um acordo com estes dois partidos, pela sua tradição, pela sua ideologia, por aquilo que tem sido a sua prática, faz-nos recear que esse acordo, que inicialmente julgávamos impossível, julgamos agora difícil de obter, faz-nos recear, dizia, que não tenha durabilidade, porque estamos a falar de um apoio parlamentar para um orçamento, estamos a falar de um apoio parlamentar para uma legislatura. Quando e em que momento é que estes dois partidos, que deixam o Partido Socialista refém do seu apoio, retiram, utilizando uma expressão portuguesa, o tapete? E esta fragilidade, esta imprevisibilidade que o país não necessita e que os empresários não desejam. A estabilidade, a confiança que temos que ter, tem que ter no quadro político uma estabilidade parlamentar que dê condições a um governo para promover as reformas que são necessárias, diria que são urgentes, levar a cabo.